Salve, salve, guys! Estamos de volta para mais uma partida da Blast, a última partida do nosso dia, e a partida mal começou. Meu Deus do céu, a partida mal começou. Mayugi já vai conseguir esse primeiro hit aí. Tá com um addon de aura, um addon muito interessante. Já quebra a palette rapidamente, e meu Deus do céu, partida mal começou. Mayugi já vai ter a primeira down, cara. Começo aqui o early game, dois sonhos pro Mayugi. Jogou demais, deu aquela marotada, né, com o addon de aura. Conseguiu essa down absurdamente rápido. E só agradece, né? Lembrando que a pig é o pick da Invision, né? Então a Invision aí começa com o pé direito essa partida. Já consegue esse primeiro gancho no Dwight, então esses primeiros dois pontos. Enquanto isso, nenhum gerador foi finalizado ainda. E a equipe da Insanity vai ter que se preocupar com esse save, né? A build aí do Mayugi, então. Corrupt Call of Brine para cuidar dos geradores, né? Force de Pinance para dar aquela contrada nos tanques. E o Noed para ajudar ele no finalzinho do jogo. Primeiro save aí também já foi realizado pelo Imparadita. Já tomou Force de Pinance. Tá broken. O Mayugi baitou Kyria nele. Deu aquela guivada. Vai usar seu addon de aura novamente. Confesso que eu não sei o que o addon marrom faz. E o Mayugi vai seguir então. Só naquela marotada. Já encontrou alguém no gerador. Ninguém tem info. Nossa, desviou do primeiro hit a Kayte, porém vai tomar, né? Não tem muito o que fazer. Já subiu esse cara então, Call of Brine no gerador. Por enquanto, nenhum gen foi finalizado. E o Mayugi vai dar aquela guivada, um jogo de muita paciência, né? No estilo Mayugi, ele gosta, né, desse estilo de jogo aí. Bater, guivar, separar a pressão, pressionar os geradores, né? É bem característico aí da gameplay do Mayugi. Dependendo do que a Kayte faça, se cair aí em cima dele, vai ser duro. Não aconteceu. Meu Deus do céu, a Kayte caiu em cima dele. Nossa, que desastre, cara. Mayugi só acompanhou na maldade. Foi acompanhando ali o Nagant, acompanhou, acompanhou. O Nagant do nada se jogou no buraco e pagou caro por isso. Mayugi tava só esperando. Muito bem jogado. Já vai colocar a segunda trap da partida, né? Então, o primeiro gancho aí da Kayte, mais dois pontos. A situação tá começando a ficar um pouco complicada, porque nenhum gerador saiu, né? A galera da Insanity não tá conseguindo encaixar o ritmo de jogo. Talvez não tenha entendido ainda o addon de aura do Mayugi. Mayugi tá dando a volta na sala inteira. Jogando a maior parte do tempo agachado. Achou o Gen 9-9 no Deadlock. E muito interessante, né? Que ele jogou stealth. Ele não se mostrou pra Nia. E chutou o gerador 9-9. Ou seja, os Survivors não têm essa informação de que o Gen do Deadlock foi finalizado por conta disso. Deixa eu só conferir aqui se tá tudo certinho. Tudo certinho por enquanto. E o Imparadita vai acabar caindo, cara. Tava ali machucado, né? No gerador. Pagou caro por isso. Call of Brine novamente. Tem buyover aí o Imparadita. Porém, tem um gancho na frente do Mayugi, né? Não teve problema nenhum ali pra chegar no gancho. Tinha um gancho na cara dele. Então, terceiro gancho da partida. Sexto ponto aí já da Envision. E uma partida completamente sob controle, né, do Mayugi. Tá conseguindo pegar a galera desprevenida, né? Tem duas traps já. Uma pessoa tirou a trap, na verdade. Só o Nagant tá com trap. Tá acompanhando aí o Nagant na sua luta pra tirar trap. Ninguém tem informação. Jogando a maior parte do tempo e agachado no Mayugi. Deu aquele vault. Agora sim, os primeiros dois pontos, então, pra equipe da Insanity. Muito bem jogado. E nossa, ele encontrou o reset, cara. Encontrou reset, vai derrubar completamente de graça o Imparadita e a partida começa a se complicar de forma muito séria para a equipe da Insanity. Tá se complicando e tá se complicando muito essa partida. Quarto gancho já, oitavo ponto da Invision, segundo gancho do Imparadita e o Mayugi tá tranquilaço, cara. Não poderia pedir uma partida melhor, né? Teve um early game ali incrível, tá conseguindo aí os hits freeze a hora que ele quer, tá conseguindo pegar a galera desprevenida. Tá conseguindo encontrar os resets. Tá dando tudo certo aí pro Mayogi. Segue na Chase. Na patrulha do gancho, na verdade, né? Talvez ele vai jogar pra garantir a morte do Empanadita, né? E quebrou a porta, então. Aonde estariam os Furbis? A Nia tá pro save. Empanadita aí tá no gancho. Nagant tá tentando tirar a trap. Uma pessoa só em Gen, que é o Dolly, então tem um Gen 70 aí. Esse Gen vai sair nos próximos segundos. Encontrou a Kayte. Será que o Imparadita percebeu que o Mayugi tava olhando pra cima por conta do Addon? O Gen do Dwight sai. O Mayugi vai garantir essa kill, então. Encontrou a Kayte. O Imparadita, será que o Imparadita morre? O Nagant foi interceptado na trap. Nossa, e o JV consegue o save no último segundo.
O gênio do Dwight vai acabar saindo. E o Mayugi vai para mais um gancho. Com mais dois pontos aí pra esse gente, pelo gerador, né? E o segundo gancho, então, da Kate. Mais dois pontinhos aí pra Envision. Décimo ponto da partida. Cinco ganchos. Tá revezando bastante o gancho, né? Tá 2-1-2-0 aí. A questão dos ganchos. O Mayugi tem duas pessoas, então, que morrem. Cinco ganchos por enquanto. Deu de cara com o Dwight. E o Dwight tá completamente medido. Ele tem uma pallet bem ruim aí. Optou por givar. Interessante, eu achei que ele comentaria o Dwight. Deu aquela agachada. Nossa, deu de cara com o Empanadita. O Empanadita morre no gancho. Não tá com um segundo de paz. Não conseguiu respirar na partida. O mano Empanadita vai acabar sendo removido do jogo agora. 11º ponto então da Envision. Ele chega com tranquilidades, né, nesse gancho. Terceiro hook aí do Empanadita. E tirar um tempinho agora, né, pra fazer o aviso, né, que a gente está on, venho do futuro para informá-los que estamos online. Nesse momento já deu delay. Vou fazer a postagem aqui no server. Nossa última partida do dia, talvez. Tivemos três partidas hoje, né? A vitória da Divine Dead para cima da Sequence. Vitória também da Oboy para cima da Desolation. E curioso, né, que foram 2-1-0, ou seja, teve empate nas duas partidas aí. E agora Envision e Insanity disputam a última partida do dia. Enquanto isso, o Mayugi tá tranquilaço, chutando o Gens ali, parando, sendo muito chato, né, com a sua pigzinha stealth. A galera não tá conseguindo lidar muito bem. Sexto gancho da partida, 3-1-2-0. Partida totalmente na mão do Mayugi. Três Gens ups ainda. E, cara, totalmente sob controle aí da Envision, né? Justificando seu pig, o Mayugi mostrando um controle absoluto, né? Principalmente sobre o mapa, né? Tá controlando muito bem os geradores, cortando as rotações, tá acompanhando bem o service, tirando muito, muito valor do addon, né? Do combo de addons que ele usou. Já dá de cara, então, com o Dwight. Acabou dropando a beriba ali, feliz ano novo. Só quebrou a pallet aí, o Mayugi zonando, o Dwight acabou caindo. E não conseguiu dropar a pallet. Infelizmente, vai pro gancho aí o mano Dwight. Dwight, que é o Dolly, vai pro gancho, não tem muito o que fazer. E esse é o segundo gancho já, né? Então, nesse momento, tem uma pessoa fresh, que é a Nia. Duas pessoas death hooks aí, que é Dwight e Kate. Mais dois pontos pra Envision. 13-4, por enquanto. Três gens ups. E o Mayugi segue agachado. Com toda a tranquilidade do mundo, escutou o gemido, tem gente machucada no gen. O grande problema aqui é que a galera não tá jogando resetando, né? E é muito difícil jogar sem resetar contra uma pig stealth. Vai acontecer isso. O Mayugi tá conseguindo todos os free hits possíveis. E aí a galera com medo de machucado cai meio insta, não tem muito o que fazer. Jogar machucado não é a play. O ideal seria negar esse primeiro hit, né? Mas já que eles não estão conseguindo, o ideal seria sim resetar. Mayugi tá jogando muito, tá buscando um resultado muito bom já pra essa equipe. E tem totais condições aí de gridar esse 4K com alguns gens ups, inclusive. Tá numa situação absolutamente favorável pra ele. Lembrando que ele tem duas pessoas que morrem no gancho, então se ele jogar em cima disso, já encontrou uma delas, que é o mano Dwight. Deu aquela guivada aonde estaria a Kate, que é o Nagan. É o que o Mayugi tá se perguntando no momento. Não teve caldo gancho, me parece, que a Pig tava ali no meio ainda. Então vai comentar a Chase aí no Dwight, deu aquela guivada novamente. O JV tá no gancho ali, dando aquela olhada. Fez que não, encontrou a Kate, cara. Encontrou a Kate, tem muita scratch. A Kate tá ligeiríssima. Deu aquela olhadinha. O Dwight voltou pro gen, então deve ser pra lá que o Mayugi vai, né? O JV vai acabar pegando o struggle, não tem muito o que fazer. Não dá mais tempo de fazer save, né? Pegou o struggle aí, o JV. E agora a Kate vai ser comitada, obrigando o Dwight a jogar pro save, né? Cara, o Mayugi tá jogando um absurdo. Três pessoas da F-Hook, tem tudo pra garantir esse 3 gens ups. Só quebrou a pallet guard, então, e tá voltando. A Kate tá lá pra cima, ele deve comitar agora no gerador, né? Tem Call of Brine pra parar esse gen. Total controle aí da situação. Tá na escada aí já o mano Dolly. Meteu pra live. Call of Brine no gen. E a Kate deve jogar agora pra fazer o save, né? Porém, não importa muito pro Mayugi. Ele tem três pessoas da F-Hooks. Tá paradinho ali esperando o Dwight. Será? Quanto de paciência que o Dwight vai ter?
Deu de cara com o Krieg. Acaba tomando o Freite. E vai dar aquela voltada. Mayugi só agachou. Tá ali esperando o Dwight, então. Dwight tá ligeiro. Tá só esperando. Cara, que situação pro Dwight. Não tem calma nenhuma, né? Não faz ideia se tá safe ou não. Teste de paciência. Quem vai esperar por mais tempo? Mayugi tá esperando. Tem toda a calma do mundo aí, Mayugi. E deu aquela guivada, então. Dwight ganhou esse jogo de paciência. Porém, não sabe, né? Então talvez ele possa ficar muito mais tempo lá, esperando. Já deu de cara com a dupla no gerador, né? A Nia e a Kate. Deve comentar a Kate, né? Atrasonado no relógio. Quebrar essas paletes logo e conseguir expandir pro hit. Será que consegue o hit na Kate? Nossa, tentou ali. Um flick no dash, acabou não conseguindo chegar a tempo, né? A estrutura aí é muito longa, acabou não tendo dash o suficiente para chegar na Kate. Acabou dando uma estocada aí na estrutura, vai guivar. Deve subir de andar agora. Tem uma pessoa machucada aí, né? Que é o Dwight, que é o Dolly, e a galera precisaria se preocupar muito em fazer o reset dele, né? Tá buscando informação, tirando muito, muito valor do Adam. Mayugi segue na chase aí. Segue na procura, desculpa, na patrulha, né, dos geradores. Já encontrou a Mania, a Nia pegou a informação aqui, o JV. Todo mundo se resetou. Isso vai dar uma diminuída no ritmo, né, do Mayugi. Ele vai ter que jogar para farmar os M1s de novo. Enquanto isso, a galera vai ter um espaço, né, para cometer a gente, tentar tirar algum gerador. Porém, o Mayug deve tentar gridar, né, o máximo de gens possíveis, deve tentar dar os hits e parar os geradores com o Coffee Brine. Já encontrou duas pessoas aí então. Encontrou a Kate, consegue esse primeiro M1. E acredito que ele vai jogar pelo M1 também, do Dwight, né? Manter a galera machucada é bem importante. Exatamente. Vai priorizar então, deixar todo mundo machucado, Mayug. O Dwight não dropou. Agora sim ele dropou. Não tá pulando. Pulou e tomou. Muito bem jogado pelo Mayug. Teve bastante paciência. Tava jogando só na reação, né, do Dwight. Acabou tomando o stun agora. Mas só quebrar então. E já deu aquela agachada. Duas pessoas machucadas. É isso que ele quer, né? Exatamente isso que ele quer. Encontrou a Nia. Só tem uma palha aí. Blast Mine no relógio. A Nia meteu o pé. Toda calma e o Mayugi vai só chutar o Gen então. Já deu de cara com a Nia. Será que volta pro Gen? Cara, é um Gen complicado de fazer. E vai acabar tomando M1, não tem onde chegar, né? Tomou M1 completamente de graça, conseguindo absolutamente todos os free hits possíveis e imagináveis aí, o Mayugi. Um estilo de jogo muito desgastante, né? Emocionalmente aí pro Service. Uma partida muito chata pro Service. Um teste de paciência. Será que se a Kate cair vai ser muito triste, cara? O Mayugi não quer esperar para sempre, então ele vai subir. Para dar aquela pressionada na Kate. Que é o 3 gens ups do Mayugi, né? Tá claro isso na gameplay dele. Que é os 3 gens ups. Mano, Nagan se jogou. E não vai conseguir. Não, cara. O Mayugi pega aí. A Kate vai levar então para o seu terceiro gancho. A Kate vai ser removida da partida. Sobra apenas dois Survivors para contar a história. E agora, o que já estava difícil se tornou impossível. Não tem como poupar mais geradores, né, em dois Survivors apenas. Então a galera está numa situação muito, muito, muito complicada. Mayugi vai subir de andar aí. Tinha gente aí em cima, acho que ele tinha escutado, né? E provavelmente os Servers estão jogando por um reset. Na verdade, tem Scratch aí, talvez eles não estão jogando por um reset. Se ficar machucado, é pior, né? Nessa situação. Lembrando que os Bleedouts aqui não vão mudar nada. Os dois Survivors são Death Hook. Então, se alguém morrer de Bleedout, tá tudo certo aí pro Mayugi. Aplicou aquela agachada. Tá pegando informação então da Nia. Dando esse tracking, encontrou as duas pessoas, né? Encontrou os dois survivors. Vai ter que dar a volta ali pra descer. Tá indo no banheiro. Acho que o Dwight escutou o passinho da Pig em cima. Me pareceu que ele escutou alguma coisa. Deu de cara aí com o Dwight. Coffee Brine no gerador.
E deve comentar o Dwight, né? Deve comentar o Dolly. Enquanto isso, o JV poderia tentar se aproveitar dessa brecha e comentar o Jen. A Nia tá em cima, né? A gente pode escutar ela em cima. Não dropou, muito bem jogado pelo Dolly. Deu aquela guidada, vai ter que ganhar 50-50 agora do Dash. Só foi embora, cara. Muito, muito bem jogado pelo JV. A Nia acabou abraçando o Mayogi e agora inverte novamente, né? Mayogi vai comitar a Nia. O Dwight precisa aproveitar essa brecha para fazer o Gen. Só quebrou a porta então, o Mayogi. Deu aquela agachada. Nossa, faltou muito pouco para chegar nesse dash. NT. A Nia segue firme e forte. Tem uma pallet ainda no relógio. É essa pallet que ela vai tentar usar. Nossa, acabou não chegando. E vai cair. Agora pro Dwight se esconder contra uma Pig de Adam de Aura. Ainda mais que o Dwight tá machucado, né? É basicamente impossível. Ele nem tentou, né? Tentou jogar pelo Gen ali. Não tinha muito que ele pudesse fazer mesmo. E agora o Mayogi vai ter só o trabalho de comitar o Dwight aí e ser feliz. Questão de tempo, né? Lembrando que ele pode jogar pelos buildouts. Acho até que seria a opção mais viável aqui, uma vez que a hatch é aleatória, né? Se ele matar o Dwight, ele tá arriscando o escape hatch do JV. A hatch pode nascer em qualquer lugar. Então, por conta disso, acredito que vai rolar os buildouts aí mesmo. Mayogi só pegou o Dwight, então, que tá forçando aquele grab. Será que dropa aí? Espera. Não, Mayogi não tá nem aí. Só colocou no gancho. E agora é a sorte, né, do mano JV. Se a hatch nascer a tempo, pode nascer na cara dele. Mas eu que lembro de onde derrubou, né? E deu de cara com a Nia. A hatch tava ali um ladinho. A Nia vai acabar sendo removida da partida. E o Mayogi totaliza o 4K 3 gens ups, resultado muito, muito insano. Justificou seu pick, fez o seu dever de casa e deixa a Invis numa posição muito tranquila, né? Com esse 20x4 aí, para garantir o primeiro set, lembrando que é o pick da Invision, então vantagem total aí para Invision. Jogaram demais, demais, demais. GGWP, a gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, guys, estamos de volta para nossa segunda partida deste confronto. Interessante que o Kelvin usou então exatamente a mesma build e exatamente os mesmos addons então aí do Mayogi. Tudo igual. Eu até tomei o tempo, né, para ver no final da partida do Mayogi o que esse addon marrom faz, e ele deixa a Pig 6% mais rápida enquanto ela tá agachada. Então, por conta disso, né, a gente viu o Mayogi agachado por tanto tempo e nosso Kelvin caiu na cabeça do Bilbil, e que é o Arago, já tomou um free hit. Começo de jogo aí muito bom pro mano Kelvin. Já vai dar aquela comitada de Chase no Bill. Billzão aí segue firme na Chase. Ele vai chegar no God Pallet? Chega no God Pallet, né? Chega? Nossa senhora, tomou um tiro, Bill. Tomou uma chicotada na God Pallet. Vai pegar então a primeira down tão rápido quanto o Mayogi pegou. E vai pro seu primeiro gancho aí, mano, Bill. Os primeiros dois pontos aí, então. Dá Insanity. E nenhum gerador copado ainda, né? Primeiro gerador finalizado. Foi só falar boa. Só, foi só falar, né? Abrir a boca, poparam um o gerador. E ativaram a trap do Ereu, né? Então talvez, né, o Kelvin ele possa jogar em cima dessa trap. Tem um resultado completamente fora da realidade para buscar, né? Ele precisa de 4K com 4 gens ups. Acredito que a play seja simplesmente jogar por pontos. Acredito que isso justifica o um Noed na build. Não é a condição de vitória dele, né? Não faria sentido ele trazer Noed. Mas como a gente está numa fase de grupos e o saldo é muito importante, acredito que faça sentido sim o um Noed na build do Kelvin. Seria mais sensato da parte dele aceitar a derrota nesse set. Já empatou a equipe da Invisma, né? Já consegue garantir um empate com esse segundo gerador. E o Kelvin vai farmar o que dá, vai fazer a quantidade de hooks que ele conseguir aí para tentar tirar um pouquinho esse saldo, né? Kelvin deu aquela beitadinha. Duas pessoas vindo pro save agora. Então, double save da Invision. E só comitou a Nia. Deu o save então do Arago. Em troca, ele vai comitar a Nia, que é o Zenitsu.
Não dropou a palha, tio Zenitsu. Não dropou novamente e vai acabar caindo. Muito bem jogado pelo Kelvin. Colocou também a trap, então. No Zenitsu. Não pegou. Achei que pegaria o Zenitsu. Tinha alguém pro Pallet Save, né? Que era o Galvão. O Galvão vai acabar tomando esse hit, então indo embora. KPZ deve estar em gen, né? E o Ereu vai ter que se preocupar agora em tirar a trap dele. Kelvin só aceita, então, o gancho aí do mano Zenitsu. Primeiro gancho, então, do Zenitsu. Mais 2 pontos para Insanity. Começo de jogo muito bom, porém, né, esse resultado é muito, muito difícil, de fato. Então, para buscar. E acabou, né, de garantir a vitória, então, no set. A equipe da Envision, 6º ponto, garante a vitória neste primeiro set. Fez o dever de casa. Jogaram demais. E primeiro set é da Envision. Achou reset aí o mano Kelvin. Precisa de um tanque. KPZ vai aplicar o tanque. Muito bem jogado. Tá na direção do gancho, né? Então o Kelvin vai só comitar. Será que troca? Vai conseguir sim a troca. Ele deve só fazer o gancho do KPZ, né? Por que não? Tá jogando por pontos, né? Jogando bem tranquilo. Então vai só aceitar essa troca. Tudo igual no placar 6-6 por enquanto. O set já é vitória da Envision, então o Kelvin precisa tirar o máximo de pontos possíveis. Lembrando que ele já gastou as 2 traps, né? Que são as únicas 2 traps que restam quando a Pig usa esse Adam Rosa, né, de aura. É a punição por ter a informação, né, da aura. Deu de cara ali com o Ereorago, que é o Bill. Cara, a trap do Ereu faz bastante tempo que tá ativa. Muito provavelmente ele vai morrer na trap. Complicada a situação do Ereu. Não conseguiu tirar as traps aí. Não tá com sorte. Enquanto isso, fizeram um save. É a Kate que fez esse save. Será que vai tentar curar no gancho? Não tentou curar. Kelvin percebendo que a galera só meteu o pé daí. E vai comentar agora a dupla. Kate aí, que é o Galvão, tá tankando pro KPZ. Deve tomar o primeiro hit agora. Exatamente, tomou o hit, saiu pela porta. O KPZ pegou a janela, tudo bonitinho. Kelvin vai ter que quebrar essa porta então pra dar chase no KPZ, que deu double vault e meteu o pé. Conseguiu bastante distância. Tá indo no vai e volta do KPZ. Desconfia do lado de aura e tá morto, né, cara? Não tinha muito o que ele fazer. Teria que ter comitado um lado, mas é difícil, né? Difícil comitar um lado nessa situação. KPZ vai acabar indo pro seu 2º gancho, então. E mais 2 pontos pra Insanity. Kelvin tá fazendo vários ganchos, né? Tá conseguindo pontuar muito bem. E é isso que ele veio, né? Ele veio já pra partida nessa mentalidade, né? Na mentalidade aí de fazer o maior número de ganchos possíveis. KPZ tá no seu 2º gancho. Enquanto isso, subiu, foi resetado e tirou a trap, Ereu, né? Não tinha percebido, mas ele tirou a trap. Já encontrou esse exército, então a Kate, que tava machucada, continua. Tá broken, né? E agora o Ereu, além de ter resetado e machucado, ele tá broken também, né? Por conta do Force de Pinans. Deu o Fake Window. Kelvin consegue a down do Ereu. Muito bem jogado. E o Ereorago vai então pro seu 2º gancho. 2º gancho do Mano Bill. Mais 2 pontos. A equipe da Insanity. Interessante a velocidade que o Kelvin tá conseguindo farmar esses ganchos. Já tem 5 hooks aí com 2 gens ups. Depois do 3º gen, a partida da Invisum acabou completamente, né? Ela não anda mais. Os geradores não estão saindo. Kelvin bateu, deu de cara com o Galvão. O Galvão não fez a troca. Acho que não valia a pena mesmo, foi a melhor decisão não ter salvo. Nossa, ele tinha informação do Zenitsu. Rebucou a pallet. Vai bater Givar, só o KPZ curado então pra fazer esse save. E foi exatamente quem ele encontrou. O KPZ tá metendo o pé daí. O Ereu vai morrer no 2º gancho, não tem muito o que fazer. Vai acabar morrendo no 2º gancho o Ereorago. Difícil vir um save, acho que não vale a pena. E a morte, né, cara? Morre o Ereorago. 7º ponto. 11º ponto, perdão. Da Insanity. E já dá de cara com a Nia. O Galvão ainda tá machucado, né? Quando o Kelvin testou a paciência da Nia. A Nia ficou só esperando na pallet, né? Então ele se mostrou. Vai tentar rebocar. Nossa, o Zenitsu não dropou. Muito bem jogado. Gridou certinho. Ele chega nessa pallet? Chegou, dropou.
E vai conseguir esse primeiro hit com o poder muito bem jogado. Tá startando aí a chase agora pra Nia. A Nia vai subir um andar. Coffee Brine no gerador. E a Nia tá no andar de cima. Mais um gerador finalizado. Finalmente, né, saiu esse quarto gerador. Tinha parado muito o jogo depois do terceiro gen. Agora sim, Envision volta a upar gens. Conseguir progresso, né? E fizeram reset, né? O Zenitsu tá em chase. Kelvin só caiu, o Zenitsu tá travado aí. E o Mano Kelvin vai dar aquela quebrada na porta, então. Não sei se vale a pena quebrar a porta nessa situação, né? Ele poderia ter dado o vault ali, stealthzinho. Acabou dando uma rota de fuga pra Nia. A Nia chega na pallet? Nossa, a Nia chegou na pallet. Vai conseguir mais alguns segundos aí, preciosos. Tá com informação de aura. E o Zenitsu tá numa situação muito complicada, né? Pra ele sair daí. Vai ser muito difícil. Não chega em lugar algum, né? Não vai chegar nessa pallet. Vai acabar tomando o varadão. Muito bem jogado pelo Kelvin. Vai derrubar então o Zenitsu pela segunda vez na partida. E vai pro seu segundo gancho. Então, mais dois pontos aí pra Insanity. Ele chega. Nossa, acabou tomando o Eagle, cara. Tudo deu errado. Pro Mano Kelvin. O Zenitsu acabou dando o Eagle. E agora é a vez da Chase e do KPZ. Nossa, tentou aposentar o KPZ, né, cara? Fez um zigue-zague. O KPZ deu aquela piscada de lanterna. O Zenitsu tá com um gancho de fato. A galera já tá resetando, né? E o KPZ vai dar aquele blind, então, usando a sua lanterna. Na verdade, era o Blast Blind no Gen. Kelvin agora sim consegue chutar o gerador. O Gen tá muito avançado. O KPZ tá chamando a Chase. Sobe, rebocou o seu W pro mais longe possível do Gen. Deu aquele fakezinho, dropou. Vai acabar tomando o M1 de graça. Meteu o pé daí. E o Kelvin não vai poder comitar, né? Aquele gerador tá muito avançado. Tá dando aquela voltadinha agora. Deu de cara com todo mundo. O Ania tava abraçando ele. A Kate tá ali atrás. Será que dá o prefire? Zenitsu tava ligeiríssimo. Dropou a pallet bem safe. Consegue esse vault. Não deu vault. Muito bem jogado. Ganha 50-50. Kelvin vai agora sim conseguir esse primeiro não. Porém, o gerador tá bem avançado, né? Então ele vai ter que givar o Zenitsu pra parar o gerador, né? Pra dar aquela olhadinha no Gen. Pegaram o Gen, então Call of Brine novamente. E aonde estaria esse Surve? Dá uma olhadinha. O KPZ tá em cima junto com a Kate. A Nia vai subir lá pra resetar. E o Kelvin precisa achar esse reset, né? Importante pro Kelvin achar esse reset agora. Um jogo de paciência, tá em busca aí do 4K um Gen Up, né, mano Kelvin? Por enquanto nada. Segue na procura. Galera, conseguiu resetar com tranquilidade, né? E vai começar a forçar os gens agora, bem tranquilos. Zenitsu acabou dando aquela estocada. Tudo certo agora. Meteu o pé daí. Call of Brine no Gen. Tem um trigen, né? Bem legal. E o Kelvin. Então ele vai trabalhar em cima desse trigen. Galera, precisa popar. Trabalhar o Gen das pontas, né? E é exatamente isso que eles estão fazendo. Se continuar nesse ritmo, o Gen vai sim sair. Kelvin agora comita o KPZ. Consegue já esse primeiro hit. E a informação no Call of Brine, né? Tem gente no gerador. Kelvin vai a princípio comitar mesmo o KPZ. Tá nem aí. Talvez aceitando o Gen e jogando por pontos. O KPZ não pulou. Muito bem jogado. Não pulou novamente e agora vai acabar caindo, né? Vai acabar caindo. Porém, o gerador deve sair. Deveria sair o Gen. Enquanto isso, o KPZ vai ser removido da partida.
Então, terceiro gancho aí pro KPZ. Mais um pontinho pra Insanity. O último gerador é finalizado, então décimo ponto da Envision. E agora o Kelvin vai em busca da sua terceira kill, né? Deu de cara já com a Nia. Lembrando que o Galvão é fresh, né? Então a Envision deve tentar jogar por esse escape fresh. Nossa, e o Noed cantou. Aonde está o Galvão? O Galvão tá stealth. É Distortion. Muito bem jogado aí. Muito boa escolha, né? De perks. Por parte da Envision. Kelvin não sabe, né? Que o Distortion queimou um stack. Então não tem muito como ele entender que o Galvão tá aí. Segue na procura, o Galvão vai ficar stealth. Zenitsu tá de boinha. E o Kelvin vai só pegar então, mano, Zenitsu. Lembrando que a Hatch pode spawnar em qualquer lugar, né? Então o Galvão vai provavelmente jogar pela Hatch. Se tentar jogar pelos portões, vai ser difícil. Enquanto isso, o Zenitsu vai pro seu segundo gancho. Então, mais dois pontos pra equipe da Insanity. Só tá deixando as passadas com os checks do Zenitsu. Aonde está o Mano Galvão? O Galvão tá tranquilaço. Enquanto isso, o Zenitsu acabou deixando passadas com os checks, né? Se matou. Um 15º ponto da Insanity. O terceiro gancho do Zenitsu. E só o Fresh pra contar a história, né? Que é o Galvão. Qual é a play do Galvão? Mano, Kelvin tá na procura. Escutou a Hatch. Nossa, encontrou na hora, cara. E vai totalizar então. 4K0 Gens Ups, né? O Mano Kelvin, questão de tempo. Vou deixar na tela aqui do Galvão pra ver a chase dele. O Pig perdeu ele. Não entendi muito bem o que o Kelvin fez. Ele tinha um rastro, né? Na verdade. Interessante. Vai jogar só pelos portões mesmo. E é isso. Mano, o Galvão vai tentar tirar o totem. E só que o totem tá no lado dele, né? Então assim que tirar o totem, o Kelvin vai comitar. Não tem muito o que o Galvão fazer. Tá numa situação bem complicada mesmo. Deu pra escutar, inclusive, ele tirando o totem. Exato. O Kelvin vai se locomover agora pro Rex. E o Galvão tá só metendo o pé, né? Só meteu o pé. Questão de tempo agora. Não tem muito como perder aí. E abrir o portão, né? Então o Galvão vai dar essa última chase. Colocar na tela do Galvão. Não tá conseguindo ver a aura, né? Agora acho que ele entendeu o Distortion. Só pula insta. Deu W. Pulo insta novamente, muito bem jogado pelo Galvão. Mas o tempo vai acabar, né? O endgame dá todos os pontos. Então o Mano Kelvin vai conseguir a pontuação total aí. Deu aquela agachada, meteu o pé ao Galvão. Vai acabar tomando esse primeiro M1. Exatamente. E vai morrer no endgame, né? Não tem muito o que fazer. Tomou o prefire. Vai morrer no endgame e a pontuação completa então pro Mano Kelvin, 20-10 GGWP. Primeiro set é vitória da Envision, picou a Pig e conseguiu vencer o confronto. GGWP. A gente vai informar os times, né, sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, guys, estamos de volta para nossa terceira partida deste confronto. E a gente já tá vendo aí o Mano Leju com o seu Mastermind potentíssimo. Não faço a menor ideia do que esses dois addons fazem, mas seguimos a vida. O Mano Leju aí
Nem um Wesker. PC no Wesker. Então ele sabe o que ele tá fazendo. Esses addons devem ser muito bons. Vou confiar nele. Tá com uma build muito forte, né? Tá aí com Corruption, No Layout, Deadlock e Painrest. Vamos ver se ele vai conseguir bom uso desse Painrest, né? Enquanto isso, o Zenitsu só da W vai acabar tomando em mim agora. Aceitou o hit e foi pro outro lado, né? Tem Palitos aí também. Conseguiu uma linda desviada. Muito bem jogado pelo Zenitsu. Pensou muito rápido, né? Teve o reflexo aí. Zenitsu tá de Lucky Break. Se eu não me engano, Elite isso. Pegou bastante distância. Com isso, o Manolo Ju só vai quebrar então a porta da main. E segue a chase aí no Mano Zenitsu. Interessante, ele não optou por trazer o Bambuza, né? Bem prático no Wesker. Nossa, tentou aposentar ali o Zenitsu, que só fez um pathing de zigue-zague, né? Na jungle. E aí, por conta disso, o Leju aí, com seus dois dashes, não tinha como chegar. Tá dando uma chase muito, muito boa, Zenitsu. Vai seguir agora gridando a parte do carro. Será que tem como buscar aí? Tá só aceitando. Só dando M1, não tá tentando usar o poder. Nossa, que mentira! Meu Deus do céu, o Zenitsu já tinha pulado, cara. Zenitsu pulou, foi sugado de volta aí pro poder do Leju. Que hit mentiroso. Vai então pro seu primeiro gancho, né? Primeiro gancho do Zenitsu e os primeiros dois pontos, então, pra equipe da Insanity. Por enquanto, nenhum gerador foi finalizado, né? E o save já aconteceu. Tomou um hit de graça aí, Zenitsu. Tem um pouquinho de Lucky Break ainda. Primeiro gerador agora sim foi finalizado, então. Primeiros dois pontos pra Envision. O Deadlock com certeza tá 9-9 já, né? Na verdade não, é o gen do Painrest que ficou deslocado. Então a galera não tava jogando em cima do Painrest. Leju vai jogar com essa palette dropada. Essa palette é muito safe, cara. Será que ele sabe de algo que a gente não sabe? Nossa senhora, tentou ali aposentar o Zenitsu. Tava ligeiríssimo, não tomou. Então vai só quebrar a palette, não aceitou. Tá jogando pra dar 3 sucos uma kill mesmo, mano. Leju jogando pelo túnel. Porém, se o Zenitsu continuar jogando desse jeito, vai dar muito bom. Agora acabou caindo. Porém, uma segunda chase. Ok, na primeira chase muito, muito boa. E era o DS, cara. Por isso, né, o Zenitsu forçou a down. Vai puxar pra Fear. Tá jogando demais o Zenitsu. Sabe o timing. Aplicou ali o Vault Insta, né? No Leju. Leju me pareceu que pensou duas vezes se era a melhor opção comitar o Zenitsu ou não. Vai conseguir mais uma vez o Vault. Cara, o Zenitsu tá dando um tutorial de como lupar o Wesker. Vai acabar caindo agora, porque pensou, né, que o Leju daria fake. Mais um gerador, então, foi finalizado. O quarto ponto aí da Envision. E mais um gancho, então, segundo gancho do Mano Zenitsu. Mais dois pontos pra Insanity. Também tudo igual 4x4. O time da Envision precisa arrumar uma forma, né, de manter o Zenitsu na partida. Já deu pra encontrar então uma pessoa no gerador. E o Ereoragui tá com seu bio potentíssimo. O Leju já tinha visto antes, né? Ele tinha postado que o Leju não tinha visto, porém já tinha sido sim spotado. O bio tem informação da pessoa no game da Tower, né? Acredito que seja o KPZ. O Galvão tá perdido ainda. Talvez ele tenha poupado esse gen agora. Não, na verdade o gen que poupou foi o gen da Tower, não era o outro gen. Então o Galvão tá na esquerda, o KPZ tá na direita, o Ereorago tá enchendo o saco ali pro save. E deve vir um double save agora, né? Exatamente. Se a galera travar direitinho, vai conseguir o double save e vai ganhar mais bastante tempo. Muito bem jogado, o Galvão travou, o Ereorago salvou, deu tudo certo. Agora o Zenitsu vai então pra sua última chase. Porém, não chega em lugar nenhum, cara. Se não tiver tanque. Meu Deus do céu. Nossa, a galera acabou errando o tanque. Ele não conseguiu aplicar o tanque. Desviou muito bem agora. Porém, o mais importante, né, pra Envision, que era a vida do Zenitsu, vai de base. O Zenitsu vai ser removido da partida. Já usou DS, né? Então não tem mais o que fazer. Marcar aqui o sexto ponto, né, referente ao terceiro gen Envision. O quarto gen deve estar muito próximo de poupar. A gente viu ele lá no fundo, né? Tá bem avançado. Terceiro gancho aí do Zenitsu. Quinto ponto da Insanity. Será que popa esse gen? Não popa. O Painrest fez a boa. Quem tava ali já deu um pra livre, era o KPZ, né? Tá um bom tempo nesse gerador. Mais um gerador foi finalizado. O cara Envision fazendo muito, muito gen. Vai dar aquela voltada agora. Leju tem apenas três ganchos. Tinha duas pessoas no relhão. Deram pra livre pra cheque. E
Por ter duas pessoas machucadas, né? Pode ser um pouquinho delicado. Só quebrou então a pallet da Shaq. KPZ usou sua lanterna para dar aquele blind. E será que chega? Abriu o ângulo. Nossa, CNT golejou. Inteligente a play dele, né? Ele jogou o dash mais pra esquerda para abrir ângulo. Porém, faltou um pouquinho de range. O Ereorago correu numa esteira, parecia. Tava deslizando ali com o boneco dele. E vai acabar caindo agora. Não, na verdade não caiu. Tem tanque do KPZ. KPZ vai tomar esse primeiro hit, muito bem jogado. Aplicou o tanque ali para durar mais a chase. E o Leju começa a se preocupar novamente com o Jhin agora, certíssimo. O Jhin tá com certeza avançado, né? Pelo Gavão. O Jhin tá uns 80. O Gavão deu pra livre, pra direita. Ele não viu. O Gavão tá na borda do mapa. Acho que eu vi coisa, na verdade. Tinha visto pra direita. Acho que eu sou maluco. Aonde tá o Gavão? Eu sou maluco. O Gavão saiu pelo outro lado. E o Leju vai só comentar o Gavão mesmo. Starta aí os seus. Na verdade, desistiu. Tá indo só no M1, o Gavão deu W, inteligentíssimo. Só saiu o loop, pegou bastante distância. Agora vai acabar caindo, né? Não tinha nada que ele pudesse fazer. Muito rápido, Leju com o poder. Jogou muito, muito bem. 8 pontos por enquanto para Envision. E o Gavão vai então pro seu primeiro gancho. Mais 2 pontos para Insanity. Lembrando que o Mastermind, né, o Wesker, ele é o pick da Insanity. Então o Leju precisa de um resultado muito bom para deixar os Surfs tranquilos, né, para garantir esse pick. Caso contrário, vai ser complicado e vai ser 2 a 0 para Envision. Tem tudo aí para conseguir. O KPZ tava forçando o gerador. Muito bem jogado pelo KPZ. Deixou o pré-live ali perfeitamente aplicado. Só chutou o Jhin então, Dry Kick, esse Jhin vai demorar muito para voltar. O Leju tá, me parece, esperando poder. Não, foi no M1 mesmo. KPZ só deu pra pallet. Segue na chase do KPZ. Mano, o Leju só dando W. Usou o poder agora. E não conseguiu abrir o ângulo suficiente. Tá se complicando na chase porque tem uma dupla no Jhin na check, né? Então ele não tem tempo para perder aí. Acabou perdendo bastante tempo. Tá usando o poder aí novamente. O KPZ só ficou na filler. Agora vai a... Meu Deus, o KPZ era adrenalina, cara. Vai chegar na pallet. O décimo ponto da Envision. Deu tudo errado pro Leju. O KPZ segurou muito tempo. Fez a boa. Segurou o suficiente pro Jhin popar. Só pulou agora. E o KPZ pulou de volta, né? Deu aquela piscadinha na lanterna. O Noyaut então com 2 stacks já foi ativo. E o Leju tá sob bastante pressão para conseguir esse primeiro hit. Nossa, acabou não conectando o hit, cara. Se não ter pegado esse primeiro hit no KPZ muito, muito rápido, vai tomar os 3 escapes e vai fazer apenas 4 ganchos na partida. A galera já resetou. O Noyaut tá quase saindo. Tem que girar a tower aí e ir pro portão. Galera, vai começar a abrir o portão agora, com toda a certeza. Não sei dizer se é o portão do relhão. Quero dar uma olhadinha rápida, mas ao mesmo tempo não quero perder essa chase. A gente pegou a informação, né, do spray. Ih, será que vai givar? O Bill abriu o portão já, o Gavão tá pro tanque. E vai ser os 3 escapes, cara. A Envision jogou demais. A não ser que o Leju passe aí no dash e jogue ele pro outro lado. Nossa, acabou não conseguindo jogar em lugar nenhum. Tem que jogar os dashes lá na frente e tem que fazer os serves ir embora do portão. É a única opção. E só desistiu o Leju. Acho que dava pra ter tentado um pouquinho mais. Porém, GGWP. A gente vai informar os times sobre a pontuação. Fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, guys, estamos de volta para nossa quarta e última partida deste confronto entre Envision e Insanity e também a nossa última partida do dia, né? Então, essa é a nossa última da última. O Mayugi já começa aí, já deu de cara então com o Mano Ace. Lembrando que ele precisa de 4 ultis, 0 kills ou 5 ganchos em diante. Então, por isso, né, essa build um pouco diferente aí, Rancor e no Edge. Justamente para jogar esse endgame, né? Que é farmar os ganchos que dá de começo. No final, aí, se tudo der errado, o Mayugi vai ter toda a segurança aí com o Rancor e no Edge para conseguir esses hooks que faltam, né? E justamente por isso ele deu aquela guivada no Ace, né? O Ace é a sua obsessão.
Então não faz sentido comentar a obsessão de início aí no rancor. Ele muito provavelmente vai querer tunelar essa pessoa que ele começar a comentar, né? Que nesse caso agora é o mano Nagan com a sua Kate. Mayugi deu aquele mind game, voltou, só de conferir aqui se tá tudo certinho. Só dando uma olhada. Só confirmando, acredito que teve um erro de perks. Teve um unbreakable na partida. Tem um unbreakable na build do Empanadita. A gente vai ter que reiniciar a partida então, guys. Infelizmente aí, Empanadita tá com uma perk errada. Então a gente vai fazer um pequeno intervalinho, conversar com os times, né? E a gente já volta.
Salve, salve, guys. Estamos de volta para nossa última partida deste confronto. E agora sim, voltamos. Lembrando, né, que a Insanity ela teve um erro de build, então eles levaram um Unbreakable contra o Wesker. Não pode, por conta disso, o menos 2 aí para Insanity. E o Mayogi sabe todas as perks de todos os serviços aí da equipe da Envision. Optou por não trocar sua build, lembrando que o Mayogi poderia trocar a build, né? Não lembro se ele trocou os addons ou não. O addon do ovo, né? O único addon que eu sei o que faz, que ele tem mais cooldown, então entre o poder, né? Ele pode segurar o poder por mais tempo. O addon amarelo também não faz ideia do que faz. O Mayugi sabe o que ele tá fazendo. Com certeza esse addon é muito bom. Já vai conseguir esse primeiro hit muito rapidamente no Nagam. Novamente no Nagam sendo tunelado, então. Tá dando aquele mind game na cheque. Já aplicou o Vault. Será que vai funcionar isso? Nossa senhora, o Naga tomou o Mind Game. Muito bem jogado pelo Mayugi. Ousado de tentar esse Mind Game, né? Se não funcionasse, daria o meio do mapa pro Naga. Porém, muito bem jogado pelo Mayugi. Deu certo, valeu a pena. Primeiros 2 pontos então da partida. Primeiro gancho da Kate. E 2-0 para 2 a menos 2, na verdade, na Previsão, por conta aí do erro. Nagan vai pensar no que fez aí no gancho. Galera não passou pro save ainda, mas ele tá estacionado. E eu acho que o plano é muito simples, né? Se ele conseguir aí 4 ganchos, qualquer 4 ganchos já sobra. E se eu não me engano, até um 3 sujo 0 kill é capaz de empatar a partida. Então o Mayogi tá numa situação confortável aí, 4 rooks sobra para ganhar. Depois do menos 2, tá tranquilaço. Vai só estacionar mesmo. Se tiver alguém para trocar. Só precisa aceitar a troca, né? Não tem tempo ruim. O Mayogi estacionadíssimo. A Kate deixou o G99, então o Paranadita também tá com o G99. E um G no começo aí pro Dolly. Enquanto isso, o Mayogi tá cheirando o Naga no gancho. Primeiro gerador então finalizado. A informação do Rancor vai fazer a boa. O que era menos 2 agora é 0. Então 2 a 0 pra Envision. E o Mayugi vai agressivar então o próximo gerador do Relhão. Não tem deadlock, né? Só deu aquela baitadinha. Mais um gerador finalizado. Tem informação de todo mundo aí, o Mayugi. Então agora sim, 2x2. Tem informação do Gen do Ace. Vai dar aquele Drake. E tá voltando pro gancho. O Nagan, enquanto isso, já tá pegando esse jogo, né? Então, mais 2 pontos pra equipe da Envision. Jogou aí o Ace pro canto do mapa. Nossa, ele tentou o hit no sprint do Ace, não conseguiu conectar. Enquanto isso, o For the People no Nagan. Acredito que o Mayogi vai comitar o For the People. Não, ele decidiu ir no Nagan mesmo. Interessante a escolha. Nossa, quase que o ovo fez a boa. Frase um tanto quanto estranha, porém é a vida, né? O Mano Mayogi desistiu agora de comitar o Mano Nagan. Deve que vai então pro gerador lá do Ace, lá do outro lado. O Ace só tem a check, né? Tá ruim de conexão aí em volta da check. O Mayugi vai se aproveitar disso. Se quebrar a check pro lado certo, o Ace fica sem muita coisa para arrumar. Só dropou. Quebrou, dando no meio do mapa. E o Ace só agradece. Vai tentar dar aquela zonada. Nossa senhora, que assalto! A gente viu, né? O Leju dando um dash de procedência duvidosa. Contra o Zenitsu. E agora, estamos quites, né? O Mayugi fez a mesma coisa aí com o Dolly. Então, um a um, em dashes mentirosos. Vai usar o seu agitation para levar lá no fundo do mapa. O que seria o sexto ponto agora vai ser o quarto ponto da Insanity por causa do erro. Terceiro gerador finalizado. Mais um Hulk agora para Envision, né? O primeiro gancho do Ace. E mais 2 pontos então para Envision. Sexto ponto já da Envision na partida. Está a um gancho do 2 a 0. A equipe da Envision vai aí garantir mais uma vitória, né? Jogaram a primeira semana e conseguiram garantir uma vitória. Estão indo para sua segunda semana agora e tem tudo para conseguir 2 a 0. Então, estão muito bem no grupo, né? Bem demais, demais, demais aí. No grupo H, a Envision, 2 partidas, uma vitória e a um gancho da sua segunda vitória. A galera é obrigada a salvar. Por enquanto, nada aconteceu. Vai estacionar aí até amanhã de manhã. Se garantir esse struggle, é GG. Thank you.
E é exatamente isso que vai acontecer agora. O Dolly vai se pegar Struggle. A Laurie tava aí. Nossa, acabou pegando o Struggle, Dolly. Então, segundo o Hulk do Dolly. Mais 2 pontos para Envision, o oitavo. 2 a 0 para Envision, garante a vitória neste confronto. E agora é só questão de saldo, né? Para as duas equipes, os dois aí querem o melhor saldo possível. Então vão brigar até o final. Enquanto isso, o Empanagita fez o save. Meu Deus! Se isso não pegou na Laurie, eu sou um dálmata. Tá tentando aplicar o tanque. Não conseguiu, porém ele passou do Ace. A Laurie vai acabar caindo se o Ace não der a volta. Porém, acho que ela chega na pallet. Ela chega na pallet, muito bem jogada aí pelo Empanadita. Vai dando aquela gridada na Filler. Mayugi segue com seus mind games. Não conseguiu arrumar nada. E agora o Ace clicando o Gen. Vai dar aquela voltada. O Ace tá meio morto. Cara, um poço de paciência, Mayugi. Não conseguiu a colisão, porém o Ace tá no canto do mapa, né? Não vai ter o que fazer. Só dropou a Briba, não é destacado. O Ace vai acabar morrendo. Então, nono ponto da Envision. O terceiro gancho do Ace. Quinto gancho da partida. E agora tem dois Service Freshes, uma Yogi para trabalhar. Será que a galera abre o portão a tempo? A Nia tá abrindo o portão. Tá tirando no Edge aí a Laurie. Os dois portões estão sendo abertos. Uma Yogi vai ter que buscar o Rancor. Tem informação do Rancor, porém todo mundo vai sair muito bem jogado. GGWP. A gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta.